Pata de vaca, para que serve e como usar? A pata de vaca é uma planta medicinal, também conhecida como mão de vaca ou unha de boi, conhecida popularmente como remédio natural para diabetes, mas que carece de comprovação científica desse fato em humanos. A pata de vaca é uma árvore brasileira com um tronco espinhoso, que mede de 5 a 9 metros de altura, e que produz flores grandes e exóticas, geralmente brancas. O seu nome científico é Bauinia forficata e as suas folhas secas podem ser compradas em lojas de produtos naturais e em algumas farmácias de manipulação. Outros nomes populares são capa de bode, casco de burro, casco de vaca, ceroula de homem, miroró, mororó, pata de boi, pata de veado, unha de anta e unha de vaca. Para que serve? As propriedades da pata de vaca incluem sua ação antioxidante, analgésica, diurética, laxante, purgativa e vermífuga. Por isso, pode ser indicada como forma de complementar o tratamento de cálculos na bexiga ou nos rins, hipertensão arterial, hemofilia, anemia, obesidade, doenças do coração, doença do sistema urinário. Além disso, alguns estudos realizados em ratos afirmam que a pata de vaca possui ação hipoglicemiante, podendo ser indicado para auxiliar no tratamento da diabetes, já que é capaz de diminuir os níveis de glicose no sangue. É importante que antes de usar a pata de vaca para diminuir os níveis de glicose no sangue, o médico seja consultado, uma vez que seus efeitos no organismo humano e relacionados com a diabetes, bem como a quantidade mínima e máxima recomendada, ainda está sendo estudado. Como usar? Para fins medicinais, pode ser usada só as folhas, cascas e flores. Chá de pata de vaca. Adicionar 20 gramas das folhas de pata de vaca em 1 litro de água fervente e deixar repousar por 5 minutos. Beber o chá coado 3 vezes ao dia. Extrato seco de pata de vaca, 250 mg ao dia. Tintura de pata de vaca, 30 a 40 gotas 3 vezes ao dia. Essas formas de uso devem ser usadas após recomendação do médico ou fitoterapeuta, já que a ação dessa planta no organismo ainda não é muito estabelecida, bem como as quantidades máximas e mínimas recomendadas para consumo. Efeitos colaterais e contraindicações. O consumo da pata de vaca não é recomendado para mulheres grávidas que estejam em fase de amamentação e para crianças com menos de 12 anos. Além disso, pessoas que possuem hipoglicemia também não devem consumir esse chá, uma vez que acredita-se que seja capaz de diminuir ainda mais a quantidade de glicose no sangue. O consumo crônico desta planta pode favorecer o desenvolvimento do hipotireoidismo e a formação do bócio endêmico, além de resultar em diarreias crônicas e alteração no funcionamento dos rins devido à sua ação purgante, laxativa e diurética. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma